Devachan. Part 2. Thank you.
saúde. Valeu, Baré. Valeu, Barézinho. Valeu, Maninho. E é isso aí. Cansamos. Fica de pé. Esta é a banda Necropsia. Valeu, pessoal. Toma um banho agora. O banho que tá cruel agora. Vou nem poder entrar no ônibus. Não vou te deixar entrar no ônibus. Não vou me deixar entrar no ônibus. Agora a gente tem que beber líquidos, que é a melhor parte. Valeu. Faz tempo. Faz tempo. Vá! Ô, da minhoca aí. Não. Não é mole, hein? Como é que ficou a tua dentro ali? Não é mole, cara. Parece que é, mas não é. Não, agora a melhor parte. Fala, mano. Tomar um líquido. Comprar uma cerveja aí. Comprar uma. Tem uma ainda. Quanto tempo. Aí, pessoal, ó. Que são os nomes das músicas da banda Necropsia. Anotem. Alguém entende alguma coisa? Eu entendo que isso aqui é um fio de cabelo. E o resto, eu não sei o que é. Que nojo, né? Isso é necrópsia!